Porque hoje eu tenho uma reportagem maravilhosa pra fazer. Mas fedida! Fernando Lobatão? Esse é o meu zoolatório, mistura de escritório com laboratório para... Fala aí, bicho! Aí, amigão, faz uma gentileza. Não conta pra ninguém que eu durmo com um ursinho, tá legal? Sabe como é que é, né? As pessoas podem me interpretar mal, vai ficar feio pra mim. Afinal de contas, eu sou um macaco! Esse é o meu zoolatório, mistura de escritório, colabora, banana! Oba! Que cheiro bom! Oba! Jornal vai ser muito útil nesse momento da minha vida. Bom dia, dia! Bom dia pra mim, pros seres humanos e pros bichos também. Onde está o meu jornal? Lino! Ah, que loucura! Um elefante faz 100 quilos de cocô por dia! Nossa, é cocô pra chuchu! Pra onde será que vai essa cocôzeira toda, hein? Lino! Cadê o meu jornal? Não sei! Caramba! São exatamente 7 horas. É hora do meu intestino funcionar. E ele é pontual. E eu gosto de ler o jornal do Zoo quando vou ao banheiro. Mas onde é que está o meu jornal? Hein? Tem algum palpite? É razoável. Vamos ver. Lino! Xiii, Xuxu! Eu fui descoberto bem na hora do meu cocôzinho matinal! Lino! Libera o meu jornal! Que coisa feia! Você desarrumou todo o meu jornal do Zoo! E eu tô morrendo de vontade de ir ao banheiro! Você está careca de saber que às 7 horas a minha barriguinha começa a gritar! Como é que é? Careca eu? Barriguinha gritando? Ah, os seres humanos ficam muito doidos quando estão com vontade de... fazer cocô. Ô, Lobatão! Quer saber as últimas do Zoo? Não precisa! Depois eu assisto a reportagem da Camila.
Que notícia da pesada, bicho. Ó, eu fiquei impressionado, viu? 100 quilos de cocô fabricados por um único elefante. Ué, mas sabe de uma coisa? Ô, Lobatão, eu não entendo esse negócio de cocô, não. Se a gente come, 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 e depois tudo vira cocô, pra que então comer? Eu explico, Lino. Não sei por que o meu bom humor voltou. O cocô é o seguinte, o negócio é o seguinte. Parte do alimento que o bicho come serve de energia para ele se tornar feliz. Para caçar, brincar, correr, zoar numa boa. Agora, o que sobra dessa comida e não tem utilidade para o organismo, ela é eliminado para fora. É o que chamam de fezes. Fezes é um jeito mais educado de se dizer cocô. Fezes. Agora, dependendo dessa dieta, as fezes saem com formas diferentes. Algumas são compridas, parecendo uma cobra. Olha que pega. Outras são redondinhas, né? Redondinhas. O coelho, por exemplo, ele faz dois tipos de cocô. Jura? Faz a esticadinha, né? Parece pastoso e faz aquela bolinha também. Agora, o coelho gosta é de comer o pastoso. Ah, credo, que coelhinho mais nojento, louco. Ah, que nojenta nada. É que essas fezes têm bactérias que são bichinhos que ficam no intestino do coelho e ajudam na sua digestão. Ah, muito interessante. É. Agora, o hipopótamo gira a cauda feito hélice para espalhar o cocô que ele faz e nenhum animal chegar por perto. Mas, Lobatão, imagina só. Que animal que ia querer chegar perto? Pois é. Cocosada toda. É, mas essa cocosada toda, essas fezes se espalham e viram adubo pro capim crescer forte e virar alimento pros hipopótamos. Faz sentido. Além de ser adubo para outras plantas, né? Ali no, sabe... Vê que impressionante. Tem macaco que se defende dos inimigos atirando cocô neles. Não é impressionante? Legal, essa eu gostei. O Lolô é o mestre do cocô. Que respeito. Falta de respeito eu não gosto, hein? Bom. Então, mas o que me impressionou mesmo, Lolô, foi a notícia do jornal. Olha o sujeito aqui, ó. Ah, as fezes do elefante, é interessantíssimo. Muito. Camila. Olá, Zou, espectadores. Essa aqui é a Teresita, uma elefanta comilona que veio de um circo. Ela adora comer capim e cana-de-açúcar. E o resultado dessa comilança toda tá aqui, ó. 100 quilos de cocô. Esse aqui é o Elciran e esse aqui é o Antônio. Todos os dias eles recolhem as fezes da Teresita. E todo dia é mais ou menos essa quantidade? Ou tem dia que ela resolve comer mais? Depende do que ela come. Ah, é? Dependendo do que ela come, tem mais? Tem mais. Ela come mais. Encheu a carretinha quase. Olha só. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Gente, é muito cocô. Vamos nessa. Esse aqui não é fedido, não, né? Só come vegetal, né? Esse aqui é o recinto dos hipopótamos. A Sininho, que é aquela menorzinha que tá ali atrás, e a Teteia, que é a mãe da Sininho, tem que ficar nessa parte aqui enquanto a gente limpa o recinto delas. Vamos lá. Essa parte aqui geralmente fica cheia de água. Só que hoje, que é o dia da limpeza, esvazia a água e aí varre o cocô. Vamos ver? O Itamar falou que eu vou ter que ajudar. Então vamos lá, né? Pior que o bicho pesa. Agora a gente vai pegar o cocô do bisão. Vamos nessa.
aí, cocô. Esse aqui é o cocô do bisão misturado com terra. Então, não vai para compostagem, é descartado. Agora, esse cocô aqui que está sem terra e as sobras de ração vão para compostagem. Esse aqui é o tambor de dejetos das araras. Olha a diferença de quantidade. Lá no hipopótamo a gente tirou 9 tambores e aqui só um. E olha que são 20 araras. Atenção, zoospectadores. Pela primeira vez na televisão, vocês vão acompanhar o caminho do cocô dos bichos do zoológico e ver o que acontece com ele. Já já você vai matar sua curiosidade. Enquanto isso, tente descobrir de que bicho é essa pata. De que bicho é essa pata? Siri, Bentivi ou Jabuti? Não mude de canal, que daqui a pouco você descobre o animal. Tchau, tchau! Qual é, qual é, qual é? Qual é? Bicho!